Houve um tempo em que o mundo era tão jovem que o alvorecer ainda não existia. E mesmo assim, havia luz. Call to me, lands far away. Os elfos protegem as florestas. Os anões, as minas. Os homens, as suas plantações. Mas nós, pés peludos, temos uns aos outros. Estamos seguros. Você já lutou por tempo demais, Galadriel. Entregue a sua espada. O inimigo ainda está solta. E a pergunta é, onde? Agora acabou. Você não viu o que eu vi. Eu vi o bastante. Você não viu o que eu vi. A escuridão vai marchar sobre a face da terra. Será o fim, não só para o nosso povo, mas para todos os povos. Sinto muito, mas a hora dele chegou. O passado está conosco. O passado morreu. Ou seguimos em frente, ou morremos com ele. Isso pode ser o início de uma nova era.